No último sábado, o prefeito de Caxias, Fábio Gentil, participou do programa Contraponto da Rádio Educativa Guanaré FM e TV Guanaré, ao lado do médico da linha de frente de combate à Covid-19 em Caxias, Dr. Epitácio Santos. Pela primeira vez, desde o início da pandemia, Caxias chega a 100% dos leitos de UTI ocupados. E pela primeira vez, alguns pacientes ficaram na fila de espera por um leito de UTI. O prefeito conclamou aos caxienses que cada um possa fazer a sua parte. Mas quando se tange a rede hospitalar, é triste, mas é a verdade. A gente está com o sistema estagnado, o sistema está parado, está lotado. Tá. Hoje nós temos 100%? Tá, hoje está lotado. Tanto na retaguarda, quanto nas enfermarias de UTI. As pessoas precisam ter a dimensão da gravidade da situação. O hospital, o complexo hospitalar, está colapsado. Nós não temos leitos de UTI, nós não temos leitos de enfermaria COVID, nós estamos trabalhando além da nossa capacidade instalada. Então, assim, hoje, por mais que nós temos equipes aguerridas, atuantes, profissionais que têm hasteado essa bandeira de enfrentamento nessa pandemia, se não houver esse engajamento, se as pessoas não se conscientizarem em se exporem menos aos riscos, em usarem, seguirem as normas de vigilância, em usarem máscaras, em usarem o álcool em gel, a se preservarem, a gente não vai conseguir quebrar essa cadeia de transmissão e a gente vai continuar aumentando o número de óbitos. Durante aproximadamente uma hora de entrevista, o gestor respondeu questionamentos e garantiu que irá tomar medidas mais rígidas no próximo decreto. O gestor também destacou que a participação da população é de fundamental importância, ou a saúde pública não vai aguentar. Os bares serão fechados, só irão funcionar em sistema delivery. Para vender, se quiser, vai consumir em casa. Se você não quer cuidar da sua família, eu vou cuidar. E eu tenho que cuidar tomando medidas mais duras e drásticas. Amanhã, o povo de Caxias vai me agradecer. Nós ainda somos uma das cidades acima de 100 mil habitantes com o menor número de óbitos. E eu não quero perder esse título. Eu não quero perder mais ninguém. Para isso, eu preciso tomar medidas mais radicais. As nossas churrascarias, lanchonetes, serão proibidas de vender bebidas alcoólicas. Porque não tem sentido eu fechar um bar e uma churrascaria vender a bebida alcoólica. Então elas vão estar proibidas. E nós vamos estar com a nossa equipe, juntamente com a Polícia Militar, fiscalizando. Eu preciso atuar. Eu não vou deixar que senhores, que senhoras morram, que venham ser contaminados por irresponsabilidade de um ou de outro. Eu sei que são medidas antipáticas, mas nada nesse mundo é melhor ou maior do que a vida do ser humano. Fábio Gentil também lembrou que o município continua investindo e buscando parcerias com o governo do estado e o governo federal para bem assistir a população. O prefeito agradeceu ao apoio da Câmara Municipal e disse que nos próximos dias a Prefeitura de Caxias vai ingressar num consórcio de prefeituras do Brasil para compra de vacinas, para assim evitar mais mortes pela Covid-19.